Gilberto Lima, rasgando o verbo, após burrados, após do povo. Gilberto Lima, rasgando o verbo, após burrados, após do povo. Olá, minha gente, boa noite, um abraço a você, aí em qualquer lugar do Maranhão, do Brasil e do mundo, já conosco aqui nesse bate-papo de todas as noites, né? No resumo da noite, aqui direto da redação do blog do Gilberto Lima, tá certo? Um grande abraço, é um prazer estar aqui mais uma vez em sua companhia, agora nesta quinta-feira, né? Dia 28 de dezembro de 2017. Olha, são 22 horas e 50 minutos, né? 10h50 da noite. E agora estamos aqui iniciando aqui esse nosso bate-papo aqui de todas as noites. Um abraço a você, aí em qualquer lugar do Maranhão, do Brasil e do mundo, que está aqui com a gente todas as noites, tá bom? Silvino Gonçalves, olha, boa noite, Gilberto. Valeu, Silvino. Um abraço, obrigado, né, por estar aqui todas as noites aqui nesse nosso bate-papo, né? Trocando ideias, interagindo com você. Destacando aí as principais notícias do dia. E aproveitando também para comentar, né, para opinarmos aí sobre essas notícias do dia e contando aí com a sua colaboração, com a sua participação todas as noites aqui direto da redação do blog do Gilberto Lima. E a gente começa, minha gente, esse bate-papo. O Silvino já deixou aqui o boa noite dele. Você vai interagindo, vai deixando também o seu recado aí para esse bate-papo. A gente começa esse bate-papo desta noite, de quinta-feira, destacando aqui um fato inusitado que ocorreu durante o dia aí na área policial. Foi exatamente a prisão de um morador de rua, a prisão de um mendigo ali na área Itaquibacanga, lá no ônibus da linha Gapara. Essa prisão foi lá no Anjo, na região ali do Anjo da Guarda, né? E o caso foi levado lá para o 5º DP. O Luiz Carlos Rocha, boa noite, Gilberto, boa noite, Luiz, um abraço. Obrigado, né, por estar aqui todas as noites, aqui nesse nosso bate-papo ao vivo aqui pelo Facebook, destacando esses fatos aí do dia, né, e comentando. A Fátima Silva, lá do Maiobão, boa noite, Gilberto, boa noite, Fátima, um grande abraço. Está aqui também conosco aqui todas as noites, né? Então, o fato inusitado foi esse da área policial. A prisão de um mendigo por conta de uma confusão, e aí a polícia terminou descobrindo que ele carregava 14 mil reais. R$14.110. Esse dinheiro estava em uma sacola de plástico preta que ele carregava. Agora, lá no ônibus, ninguém imaginava que ele, naquela situação lá, carregasse 14 mil reais, né? Souza Penha, tá aqui, boa noite, Souza Penha. Joselito Mendes Costa, boa noite, Gilberto. Boa noite, Joselito, um abraço. Obrigado por estar aqui com a gente nesse bate-papo aqui todas as noites. Então, tá aqui a imagem dele, minha gente, olha. A imagem do mendigo, né? O mendigo que foi preso hoje, lá na área Itaquibacanga. Ele estava exatamente com 14 mil reais. Está aqui a imagem dele na delegacia. Tem também a imagem do dinheiro que foi devidamente contado, né? O dinheiro em cédulas de 100 reais e 50 reais. Em cédulas de 100 reais e 50 reais. Então está aqui, esse é o destaque do dia. Preso por vandalismo, morador de rua é encontrado com mais de 14 mil, não, minha gente. Eu falei errado, 14 mil. Na verdade, 40 mil reais. Não foram 14 mil reais. Exatamente 14 mil reais, 110, está aqui. Né? 40 mil reais. O homem não soube informar a procedência do dinheiro. O valor total chega a 41 mil reais, 110. Exatamente isso. Olha,
Um homem de identidade não divulgada foi detido na área Itaquibacanga na manhã desta quinta-feira, em São Luís, por vandalismo e desacato. Com ele, a polícia encontrou R$ 41.110 em espécie. Eu me equivoquei no início, que eu falei de R$ 14.000 reais. Mas, na verdade, a polícia... Olha, o Sandro Moraes, né? Boa noite, Gilberto. Olha, eu estou em Brasília. Sandro, um abraço aí, né? Obrigado aí, tá em Brasília, né? Passar aí, tá de passagem por Brasília, é aqui de São Luís, foi para Brasília, ou foi passar aí as festividades aí de fim de ano, Sandro, um abraço aí, tá acompanhando aqui o nosso bate-papo. Então, minha gente, tá aqui, olha, seguindo aqui com a informação, sem saber informar direito a procedência do dinheiro, o homem disse apenas que vinha juntando a quantia há bastante tempo. Segundo informações do delegado Walter Vanderlei, titular do 5º DP, lá do Anjo da Guarda, o morador de rua tem problemas mentais. Ele foi detido após causar uma confusão em um ônibus da linha Gapara, no bairro Anjo da Guarda, e desacatar um policial militar. O dinheiro apreendido deve ser encaminhado à justiça. E obviamente que deve aparecer algum parente desse mendigo que foi preso, desse morador, na verdade um morador de rua, que foi preso com mais de 40 mil reais. Então acredito que durante o dia, nós não temos aqui a informação, tenha aparecido algum parente. Olha, boa noite, Gilberto, estou em Zedoca, ligada no programa. Quem está aqui ligado no programa lá em Zedoca? Lourdes Nascimento, né? Lourdes Nascimento, um abraço, está em Zedoca. Valeu, Lourdes, um abraço e obrigado por estar aqui todas as noites, aqui nesse nosso bate-papo, destacando as notícias do dia. Carlinhos Soeiro, boa noite, Gilberto, estou ligado aqui no Backbone. Valeu, Carlinhos, um abraço. Sandro Moraes, eu moro aqui em Brasília, mas sou de São Luís, ele é daqui, né? Então tá aí, o Sandro Moraes é maranhense, mora em Brasília, está acompanhando aqui esse nosso bate-papo aqui todas as noites, ao vivo aqui da redação do blog do Gilberto Lima. Então, minha gente, não vai demorar muito para aparecer parente desse morador de rua. Talvez nem os parentes soubessem que ele carregava consigo 40 mil reais. Se ele estivesse sem nada, talvez os parentes não aparecessem, né? Agora, talvez depois dessa divulgação pela polícia, talvez apareça algum parente, depois de tomar conhecimento que ele carregava 40 mil reais, mais de 40 mil reais. O dinheiro vai ficar com a justiça, deve ir para algum, ser depositado em alguma conta. E aí, quando ele comprovar a origem do dinheiro, ele, para a polícia, inicialmente teria contado que ele vinha juntando esse dinheiro há bastante tempo. Agora, juntando onde, né? Porque não tinha dinheiro trocado, né? São cédulas de 100 reais e de 50 reais. A maioria ali é cédula de 100 reais. Então, no momento que ele puder explicar a origem do dinheiro, obviamente que esse dinheiro vai ser devolvido. Então, pode aparecer algum familiar para explicar de onde é esse dinheiro, né? Onde ele pegou esse dinheiro, ou se ele teria sido contratado por alguém para levar esse dinheiro para algum lugar. Obviamente que a polícia vai investigar, né, para saber se esse dinheiro realmente pertence a ele ou se pertence a alguém, se alguém teria contratado para levar para algum lugar. Mas certamente alguém não contrataria uma pessoa com problemas, aparentemente problemas mentais, para levar o dinheiro para algum lugar. E não é normal, né? Não é normal alguém andar com essa quantidade de dinheiro, 40 mil reais em um saco, né? Aí já mostra que realmente ele tem problemas, porque não é normal. Agora, obviamente que lá naquele coletivo, no ônibus, ninguém jamais iria imaginar que ele, naquela condição, carregasse ali mais de 40 mil reais dentro de uma sacola preta, né? De um saco plástico preto, né? Então, somente na abordagem policial que houve lá a revista foi que descobriram que ele carregava toda essa quantidade de dinheiro, 40 mil reais, na verdade 41 mil reais, 110, né? 41 mil, 110 reais que estava com ele. E aí a polícia agora vai investigar para saber aí a origem desse dinheiro. Porque se esse dinheiro fosse dele, talvez ele nem vivesse nessa situação de rua.
saber por onde anda a família, se ele é daqui, se tem familiares aqui, se os familiares vão aparecer, enfim, vamos aguardar para ver aí qual vai ser aí o procedimento a partir de agora por parte aí da polícia. O certo, a informação que a gente tem é que o dinheiro vai ser encaminhado aí à justiça e deve ficar aí em alguma conta até que ele possa comprovar a origem do dinheiro, né? E comprovar que o dinheiro realmente é dele, né? E a gente não pode nem levantar aqui a suposição que ele possa ter roubado, né? Pego esse dinheiro de alguém, né? Mas vamos aguardar, portanto, o trabalho aí da polícia. Esse foi o caso aqui do dia na área policial, que está aí também no blog, né? Preso por vandalismo, morador de rua encontrado com mais de 40 mil reais em São Luís. Com 40 mil já dá para comprar uma casinha em alguns bairros da periferia, Cidade Olímpica, por exemplo, né? 40 mil dá para comprar uma casinha, já dava para sair da rua, né? Para não viver mais na rua. Mas de repente ele tem até familiares aqui em São Luís, ou mesmo aqui no Maranhão. Vamos ver amanhã se a gente consegue a identificação dele. Olha, no blog do Gilberto Lima, você também confere a lista de oficiais que serão promovidas no domingo, dia 31, né? No próximo domingo. Vai haver uma promoção aí na Polícia Militar do Maranhão e aqui tem toda a relação, né, dos que vão ser promovidos. Então são aqui, olha, 20, aqui são 26, primeiramente tem aqui um quadro com 5, né, quadro de oficiais policiais militares. Na outra aqui tem 21 e vai para 26, na outra aqui tem 23, aqui vai para 44, vai para 40, 49 e aqui vem para 52, né? Tem mais aqui 19, olha, então aí são muitos oficiais, a relação extensa, né? Você confere aí no blog do Gilberto Lima a relação dos oficiais que vão ser promovidos aí na Polícia Militar do Maranhão aí no próximo domingo, dia 31, tá? São destaques aí do blog do Gilberto Lima. Agora à noite, minha gente, vocês lembram, todos nós lembramos daquela polêmica daquela unidade da FUNAC ali no bairro da Aurora, ali no Anil. Foi uma confusão danada, protesto, isso tudo foi no início do ano, agora é de 2017. A FUNAC implantou uma unidade de ressocialização ali na Aurora, ali na região do Anil. E aí gerou uma onda de protestos lá por parte da população. Olha, Catiane Luzeiro, boa noite, amigo. Boa noite, Catiane, um abraço. Obrigado por estar aqui todas as noites. John Luthier Concertos, olha, boa noite, Gilberto, na escuta do melhor encontro informativo do Maranhão. Valeu, meu amigo, um grande abraço. É um prazer estar aqui todas as noites aqui nesse bate-papo, nessa troca de ideias e comentando, né, destacando as informações do dia e comentando aqui também à noite aqui nesse bate-papo. Evandro Araújo da Forquilha, boa noite. Grande Evandro, liderança comunitária da Forquilha, também está aqui com a gente aqui no bate-papo. Qualquer coisa, Evandro, traz informações aí da Forquilha para a gente. Ele acompanha o programa Comando da Manhã todas as manhãs, das 8 às 11, aí na Rádio Timbira, e à noite ele está aqui também nesse nosso bate-papo aqui de todas as noites, né? Então, minha gente, todos nós lembramos, no início do ano, aquela onda de protestos de moradores ali da Aurora, na região do Anil, por conta dessa unidade de ressocialização da FUNAC. Foi feito um acordo ainda no início do ano, no auge daquela confusão toda, foi feito um acordo de que essa unidade seria desativada agora em dezembro. E aqui está a confirmação, agora já no início da noite, uma nota do governo informando aqui, olha, o governo anuncia a desativação da unidade da FUNAC na Aurora. O local vai ser transformado numa companhia da Polícia Militar. Uma reivindicação antiga de moradores também, ali daquela região da Aurora, e portanto, em vez de ser lá uma unidade, uma casa para abrigar menores infratores, era esse o problema lá com a população. Que a população do Anil não aceitava, ali numa área residencial, que uma casa, que era uma residência, fosse transformada numa unidade de ressocialização de menores infratores. Aí isso causou toda uma revolta, uma onda de protestos dos moradores lá do Anil. Mas aí foi feito um acordo
que essa unidade funcionaria agora até dezembro. E aqui está a nota do governo, aqui tem uma imagem da casa, né, logo na entrada, lá no terreno, uma casa enorme, uma casa ampla, que foi transformada numa unidade da FUNAC, uma unidade de ressocialização. Então o governo já informa agora que vai ser desativado. Olha, o governo do estado do Maranhão, por meio da Fundação da Criança e do Adolescente, vinculada à Secretaria de Estado dos Direitos Humanos e Participação Popular, informa que, em cumprimento do acordo firmado no âmbito do processo judicial, tem um número aqui, na vara de interesses difusos e coletivos, encerrou as atividades da unidade de medida socioeducativa no bairro da Aurora. Os adolescentes que estavam em cumprimento de medida naquela unidade foram transferidos para outra unidade da fundação em prédio próprio. Informa ainda que o prédio da Aurora, onde funcionava a unidade, será instalada pela Secretaria de Segurança Pública, a Companhia Militar, atendendo a antiga solicitação dos moradores dos bairros da região do Anil. Então, essa estrutura aqui, essa casa que era uma unidade da FUNAC, vai ser transformada agora numa companhia da Polícia Militar, atendendo a pedido de moradores do Anil. Lá, na verdade, não é do Anil, do bairro daquela região do Anil. É, são vários bairros ali, Cruzeiro do Anil, Aurora, enfim. Então, toda aquela região pedia uma companhia da Polícia Militar. Então, vai sair a unidade da FUNAC e ser colocada ali agora uma unidade, uma companhia da Polícia Militar. Um abraço aí para a Genilda Pimentel. Ela diz o seguinte: boa noite, Gilberto. Olha, estou assistindo você. Deixa eu me ver. A Genilda Pimentel é de Garanhuns, lá em Pernambuco. Estou assistindo você. Feliz ano novo. Feliz 2018. Minha amiga Genilda Pimentel, um grande abraço aí para você, para sua família, tá bom? É, um feliz 2018 também aí com muita paz, muita saúde para toda a sua família aí em Garanhuns, em Pernambuco. É uma cidadezinha que faz um frio danado, né? Como é que tá agora, Genilda, aí? Como é que tá a temperatura, né? Agora deve estar uma temperatura agradável à noite, mas tem um período aí do ano que faz um frio danado aí em Garanhuns, em Pernambuco. Acredito que seja a cidade que tem aí uma temperatura mais baixa em um determinado período do ano, né? Valeu, Genildo, um grande abraço aí para você, para toda a sua família e um ótimo 2018. Então, minha gente, tá aqui essa informação que a comunidade do Anil esperava. Já havia sido feito o acordo de que essa unidade da FUNAC iria funcionar somente agora até dezembro, né? E aqui vai ser instalada agora uma companhia da Polícia Militar para atender o pedido dos moradores ali da região do Anil. Olha, agora em São Luís do Maranhão, 23 horas e 7 minutos. E hoje também, minha gente, hoje também, aqui, olha, imagens do dia, Flávio Dino entrega novo batalhão da Polícia Militar na cidade operária, né? Foi hoje pela manhã. Destacamos ontem aqui, no nosso bate-papo, que finalmente o 6º batalhão seria entregue hoje para a população da cidade operária. Olha, o Edson Cruz, Souza, boa noite, Gilberto, boa noite, Edson, grande abraço, é um prazer tê-lo aqui. E esse 6º batalhão lá da cidade operária, que é a imagem do governador Flávio Dino fazendo descerramento da placa, mas tem aqui a imagem da entrada do 6º batalhão da cidade operária. É, a Fátima Gomes, boa noite, tio, beijos. A Fátima Gomes está lá em Timon, não é? Está em Timon agora, está acompanhando aqui o nosso bate-papo. Alô, Fátima, a minha sobrinha, mora em Teresina, mas está em Timon. Grande abraço aí para todos vocês em Timon e também em Teresina. Prazer tê-la aqui nesse bate-papo ao vivo aqui, direto da redação do blog. Essa obra aqui, minha gente, do 6º Batalhão, foi uma obra abandonada ainda na gestão de Rosiana Sarney. Rosiana Sarney deixou aí um grande número de obras abandonadas sem concluir. Uma dessas obras é o 6º Batalhão da cidade operária. E os moradores da cidade operária há bastante tempo, desde a época da Rosiana Sarney, olha, essa obra ela foi abandonada em 2012. Em 2012, no governo de Rosiana Sarney. E os moradores estavam há bastante tempo pedindo aí a conclusão dessa obra. E aí o governador Flávio Dino, quando assumiu, a obra tinha problema de licitação, a empresa que ganhou a licitação não teve condições de concluir a obra, foi feita uma nova licitação para se concluir
essa obra do 6º Batalhão, tá? Terminou-se gastando mais, por quê? Porque foi uma obra contratada no governo passado, teve problema na empresa contratada e teve que se fazer uma nova licitação para a reforma ser concluída. Então está aqui o 6º Batalhão, foi entregue hoje pelo governador Flávio Dino. Tem uma quadra também na entrada, bem em frente à feira da cidade operária. Na área do 6º Batalhão tem uma quadra que vai ser usada também pela comunidade. Tem aqui imagens, né, do governador chegando lá para a inauguração. Coronel Pereira, comandante da polícia, o secretário da Segurança Pública Jefferson Portela, né, e muita gente. A comunidade da cidade operária atendeu aí ao chamamento do governo para a reinauguração aí do 6º Batalhão, o governador conversando aqui com lideranças comunitárias. Então, aqui a quadra, a imagem da quadra lá do 6º Batalhão. Sem dúvida alguma, por que que a população da operária clamava por essa reinauguração do 6º Batalhão? Porque a onda de criminalidade é grande ali naquela região. E o Marcelo Bezerra está aqui, olha, governo está incomodando o clã com tantas inaugurações, abraços, está aí. Grande Marcelo Bezerra está dizendo que o governo do estado está incomodando aí o clã Sarney com esse grande número de inaugurações. E amanhã tem mais, né? Amanhã tem uma agenda cheia aí do governador de inaugurações aqui na região metropolitana. Essa aqui é um saldo positivo para a segurança pública. Mostra que o governo não tem deixado de fazer investimentos em segurança. A criminalidade está aí, mas os investimentos estão sendo feitos, né? Não é por falta de investimento em aparelho da segurança pública, né? Olha, tem aqui um outro amigo, Abílio Costa, né? Olha, boa noite, Humberto Lima. Boa noite, Abílio. Grande abraço. É um prazer também tê-lo aqui nesse nosso bate-papo aqui de todas as noites. É incrível, minha gente. A gente tem que citar sempre aqui a questão da crise econômica, né? Como é que um governo consegue manter esse ritmo que o Flávio Dino está conseguindo manter com essa crise que está afetando aí toda a economia? Hoje no país só temos 5 ou 6 estados que estão com as contas equilibradas. E o Maranhão é um deles. E olha que é o estado mais pobre, né? É o estado mais pobre da federação. Aí você tem um governo e tem um governador que consegue manter esse ritmo de investimentos, consegue pagar servidores de forma antecipada, ainda dentro do mês trabalhado, consegue manter os investimentos, consegue manter as obras em andamento e anunciando novas obras. Porque ao manter obras em andamento, o governo ajuda a manter aquecida a economia, né? Porque ajuda na geração de emprego, principalmente aí na construção civil. Mas bem lembrado aqui pelo Marcelo Bezerra, talvez esse ritmo empreendido aí pelo governador Flávio Dino, talvez realmente incomode a muita gente, porque as críticas para cima do governo não param, né? Não param. E aí há uma tentativa de criar animosidade aí entre os aliados do governo para ver se há um esvaziamento, né? Olha, o Modesto Pires Bezerra, boa noite, Gilberto Lima. Boa noite, Modesto, um grande abraço. Também é um prazer tê-lo aqui nesse nosso bate-papo de todas as noites, aqui pelo Facebook, direto aqui da redação do blog do Gilberto Lima. Agora, entrando na questão da política, que a gente vai já voltar a comentar também aqui, o Pedro Fernandes, como ministro do Temer, né, que nós anunciamos ontem aqui, demos aqui a informação. Vamos entrar aqui na questão política rapidinho. Abílio Costa, você já tem algum resultado sobre a recuperação e ordenamento da Avenida São Luís aí de França? Olha, Abílio, nós estamos tentando agendar aí uma entrevista com o secretário Cleiton Noleto para a gente fazer uma avaliação dos 3 anos de governo na área dele, da infraestrutura. E aí é uma oportunidade de a gente tocar nessa questão da Avenida São Luís aí de França, né? Que você fala tanto da questão da recuperação e também do ordenamento. E você sempre coloca a questão do estacionamento irregular ao longo da Avenida São Luís aí de França. Olha, o John Luthier, Gilberto, as regras das faixas exclusivas de ônibus mudam neste sábado, né? O Canindé Barros anunciou aí mudanças
nas regras das faixas exclusivas de ônibus, mudando neste sábado. Vamos, eu vou tentar produzir, viu, ô John, para esse nosso bate-papo aqui da noite, ver se eu tenho condições de trazer amanhã à noite uma entrevista com o secretário Canindé Barros, exclusiva para esse bate-papo aqui da noite. Porque não pode ser uma entrevista muito longa, né, para esse nosso bate-papo, né? Uma entrevista rápida, de no máximo 5 minutos, abordando tudo. Então amanhã eu vou tentar produzir uma entrevista com o Canindé, uma entrevista em vídeo, né, para que a gente possa acompanhar as explicações do Canindé Barros aqui nesse nosso bate-papo, tá bom? John Luthier Concerto está dizendo beleza, valeu, tá na região lá do Quatraque. Ô John, como é que tá o lixão aí, rapaz? Já voltou da Joaquim Bochel? Me diz aí como é que tá a questão do lixão aí da Joaquim Bochel, que a prefeitura já retirou, mas parece-me que o lixão já voltou novamente, lá para Joaquim Bochel, lá do Quatraque. Então, meu, voltando aqui para a questão política, olha, tem uma informação aqui, porque há aquela coisa, né, de que o PT não estaria na aliança do governador Flávio Dino, não apoiaria a candidatura do Flávio Dino. Há uma resolução do PT, o PT está querendo uma vaga na majoritária, né? É uma decisão aí do diretório do PT. Confirma o apoio ao governador Flávio Dino, mas aí o PT estaria exigindo uma vaga na chapa majoritária. A indicação do candidato a vice-governador ou, quem sabe, o candidato a senador. O candidato indicado pelo PT ao Senado é o Márcio Jardim. Inclusive, vem referendado pela direção nacional, pelo diretório nacional do PT. Mas o vice-governador já está definido que será novamente Carlos Brandão, na chapa do Flávio Dino. O Brandão, que foi para o PRB, saiu do PSDB, foi para o PRB e já foi confirmado pelo governador Flávio Dino como candidato a vice-governador novamente. Aí já não teria como negociar a vice. Aí um candidato a senador, o governador já teria definido que é o Everton Rocha. Agora tem que ver se o Everton Rocha vai ter condições de ser candidato. Porque tem a bronca do Everton Rocha lá no STF. Então vamos ver até que ponto o Everton Rocha vai ter condições de ser candidato realmente a senador. Mas ele já foi confirmado pelo governador como um dos candidatos ao Senado. O outro candidato estaria entre José Reinaldo Tavares e Elisiane Gama. E agora tem o Márcio Jardim do PT. Então já seriam três brigando aí porque seriam dois candidatos apoiados pelo governador. O Everton Rocha e a outra que seria a Elisiane Gama ou o Zé Reinaldo, e agora tem o Márcio Jardim do PT. E ainda tem o Valdir Maranhão. Uma confusão. Essa segunda aí vai dar uma confusão danada. Mas o PT, deixa eu ver aqui o que o John Lutia está falando aqui. Kátia Regina Melo, lá de Maceió, Alagoas, diz aqui: olha, boa noite, Gilberto, na escuta. Fiquemos na companhia de Deus, parabéns pelo seu trabalho, beijo no coração. Valeu, minha amiga Kátia Regina Melo, de Maceió, Alagoas, também todas as noites aqui com a gente nesse nosso bate-papo, resumo da noite, né? John Lutier Concertos, olha, hoje passei às 20 horas, tinha carros e motos despejando entulho e lixo comercial no meio da via. Amanhã te mando fotos. Pois é, John, então não tem como acabar com esse lixão da Avenida Joaquim Bochel no Quatraque. Porque a prefeitura manda limpar, a prefeitura manda retirar o lixo, manda retirar entulho, e no dia seguinte a população está aí. Aí são carros de empresas, né? Carros de empresas que vão despejar lixo comercial e outros carros e motos despejando entulho. Então, não, se a população não colaborar, na verdade a prefeitura não vai ter condições de acabar com esse lixão aí da Avenida Joaquim Bochel, aí no Quatraque. Aí no fim de semana, vê se eu tenho aí um tempinho também para passar também para dar uma olhada. Mas você amanhã pode mandar fotos para a gente colocar novamente aqui, exibir as fotos aí desse lixão aí na Joaquim Bochel, aí no Quatraque. Muito bem, John, mas aqui tem a confirmação, minha gente, independente de o PT ter vaga na chapa majoritária do governador, tem aqui uma informação. Olha, Rui Falcão afasta qualquer possibilidade de o PT apoiar Rosiana Sarney. Aquela especulação de que o PT não apoiaria,
Flávio Dino para apoiar Rosana Sarney. Mas Rosana Sarney, se for candidata, tem o apoio de quem? O apoio do Michel Temer. O PT iria apoiar alguém que tem o apoio do Michel Temer? É um contrassenso muito grande, não é? Teria essa aliança, o PT faria essa aliança com alguém que tem o apoio do governo Michel Temer? Olha, o site Brasil 247 informou nesta quinta que o ex-presidente nacional do PT, Rui Falcão, afastou qualquer possibilidade de o partido apoiar a pré-candidatura de Rosana Sarney ao governo do Maranhão. E até mesmo o lançamento de um nome petista para concorrer ao cargo. E o que disse aqui o Rui Falcão? A decisão é do diretório, mas a tendência é apoiar Dino. Mesmo que o PCdoB mantenha a candidatura de Manuela Dávila, se ocorrer segundo turno, eles virão conosco e têm tido lealdade, disse o dirigente petista. A informação caiu como um balde de gelo nas hortes da oligarquia Sarney, onde o oligarca José Sarney, hoje o principal conselheiro do golpista Michel Temer, pretendia pressionar o líder máximo do PT, que é o Lula, né, se manter neutro nas eleições de 2018 no Maranhão, diante da fragilidade da pré-candidatura da filha Rosiana. Desta vez, pelo visto, os petistas não sucumbirão às chantagens, até porque Dino é franco favorito para renovar o mandato e dará a Lula... dirá a Lula onde estarão reunidas as principais forças políticas do Maranhão. Na verdade, dará a Lula, né? Dará a Lula é onde estarão apoio, né? Onde estarão reunidas as principais forças políticas do Maranhão, tá certo? Então seria até um suicídio para o PT do Maranhão apoiar a candidatura de Rosana Sarney, né? Olha o Ribamar Corrêa, boa noite, Gilberto. Olha, professor Corrêa, lhe acompanhando de Zé Doca. Amanhã de volta a Passo do Lumiar. Valeu, professor Corrêa, que é de Passo do Lumiar. Tá agora em Zé Doca, né? Tá acompanhando o nosso bate-papo. Minha gente, já tem informações aí no blog, eu dei uma lida já rapidamente agora à noite, de que Rosana Sarney pode não ser candidata ao governo. Rosana Sarney estaria desestimulada a concorrer ao governo por conta da falta de apoio. A maioria dos prefeitos, essa maioria está com quem hoje? A maioria está com Flávio Dino. Então, o Grupo Sarney está encontrando aí muita dificuldade de aumentar o número de aliados, de apoiadores dessa possível candidatura de Rosiana ao governo do Maranhão. Então, o Grupo Sarney está fragilizado no estado e a coisa se complica porque a cada pesquisa divulgada, o governador Flávio Dino mantém esse percentual aí de 60%. Então, Rosana Sarney, pelo fato de não estar conseguindo decolar nas pesquisas e por falta de apoio político, estaria propensa a desistir da candidatura ao governo. Talvez seria candidata a deputada federal, porque ela precisa de imunidade, né? Rosana precisa de imunidade porque tem muitas investigações aí contra ela. Então, com certeza, ela pode desistir de ser candidata a governadora para ser candidata a deputada federal, para buscar aí uma imunidade. Então, já se fala nessa possibilidade de ela desistir dessa candidatura diante das dificuldades encontradas. Agora, nós sabemos que o Grupo Sarney prepara aí uma cooperativa de candidatos, né, que essa cooperativa de candidatos teria o papel de agir de forma unida durante a campanha para atacar o governador Flávio Dino. Né? Seria o papel aí dessa cooperativa de candidatos ou de pré-candidatos ao governo. Só vão ser confirmados aí em convenção. Mas essa é a informação que já está circulando de que Rosiana poderia desistir dessa candidatura ao governo diante das dificuldades, né? Diante de todo o desgaste que o grupo sofreu ao longo de vários anos no Maranhão. E a dificuldade maior, na verdade, minha gente, o problema é que o grupo está acostumado a fazer campanha contando com o dinheiro público, né? E quando falta esse dinheiro público, aí a coisa se complica para a questão do financiamento de campanha. Então, talvez, até por conta das dificuldades do financiamento de campanha,
talvez ela estivesse pensando em desistir dessa candidatura ao governo. Porque sem a máquina, ao longo de muitos anos, e todo mundo sabe que quem ainda tem o controle da máquina, e eles sempre disputaram muitas eleições tendo o controle da máquina, fica mais fácil, né, para se ganhar uma eleição. A pergunta que se faz, o governo Temer sozinho iria bancar, custear essa campanha da oligarquia aqui no Maranhão? E a questão de apoiadores, geralmente tem muitos empresários que apoiam, né? Tem a questão do Caixa 2, então havia um grande financiamento de campanha. Será que esses empresários do passado estariam em condições de bancar essa candidatura da oligarquia? Então talvez a questão econômica, questão do financiamento também esteja pesando, né? O Ribamar Corrêa diz, Gilberto, esse povo de Sarney não desistem, querem de novo poder para voltar o Maranhão à miséria, diz aí o Ribamar Corrêa. O governador Flávio Dino, nessa entrevista que ele concedeu ao jornal Folha de São Paulo, quando perguntado sobre a candidatura de Rosana Sarney, ele disse que a oligarquia sofre da síndrome da abstinência de recursos públicos. Ou seja, que estão carentes dos cofres públicos e por isso estão querendo voltar ao poder, para usar novamente o dinheiro do Estado para financiar seus negócios. E aí ele chega até a citar o caso do sistema de comunicação da família, que recebia que 54% da verba publicitária era destinado ao sistema de comunicação. Isso no governo do Flávio caiu para 19%. E aí ele cita, né, que Roseana estava de um lado como governadora pagando e de outro recebendo, né? Então ela pagava a ela mesma, segundo aí na entrevista colocada pelo governador Flávio Dino. Então, na verdade, há uma carência desses cofres públicos e o interesse de se voltar ao poder talvez não fosse de trabalhar para resolver os problemas do povo do Maranhão, porque tiveram aí mais de 4 décadas para trabalhar para reverter a situação do estado do Maranhão. E por que o Maranhão continua figurando como o estado mais pobre da federação? Exatamente por conta de todos esses anos aí de abandono, né? De muita roubalheira do dinheiro público, de meterem a mão do dinheiro. E a corrupção continua, né? A corrupção continua espalhada aí por todo o país, né? São prefeituras que são saqueadas por verdadeiras quadrilhas, né? Que são montadas para tomar conta de prefeituras no interior do Maranhão. Então, não vai ser da noite para o dia, em 3 anos de governo, 4 anos de governo, que alguém vai reverter essa situação de calamidade no estado do Maranhão. Aí nas mais diferentes áreas, na educação, na saúde, na segurança pública. E olha que os investimentos não param, né? Os investimentos não param. Desde o primeiro dia de governo que o governador tem percorrido aí todo o Maranhão, inaugurando obras e anunciando obras. Mas demanda tempo, né, para se ter aí o resultado também de todos esses investimentos. Ainda na questão da política, então está aqui. Segundo Rui Falcão, o PT, independente de qualquer coisa, confirma o apoio à candidatura do Flávio Dino, mesmo com o PCdoB tendo a Manuela Dávila como pré-candidata aí à presidência, não é? Mas aí ficaria um acordo firmado de, no segundo turno, o PCdoB apoiar, né? Se o Lula for candidato, né? Vamos ver aí, estamos todo mundo na expectativa, porque se o Lula for condenado, aí pode ficar fora da disputa. Mas aí pode recorrer também da decisão. Vamos aguardar, não é? Uma outra questão, minha gente, é do deputado Pedro Fernandes, que vai assumir o Ministério do Trabalho, está confirmado, assume no dia 4, né? Na quinta-feira, o Pedro Fernandes assume no dia 4 o Ministério do Trabalho. Tentaram passar para a população que teria o dedo do Sarney nessa articulação para que o Pedro Fernandes assumisse o Ministério do Trabalho. Mas aí já veio uma informação que não, que a articulação foi do próprio Roberto Jefferson, do PTB, a cota não é do Sarney. Pedro Fernandes vai na cota do PTB, não na cota do Sarney.
Então o acordo teria sido feito com o próprio PTB, aí do Roberto Jefferson, e o indicado pelo partido foi Pedro Fernandes. Então ele não teria sido indicado, indicação do Sarney. E o Pedro Fernandes já garantiu que o PTB, mesmo ele sendo ministro do Temer, o PTB continua apoiando o governo Flávio Dino. Continua a aliança com o governo Flávio Dino no Maranhão. Porque ontem a gente até comentava aqui, eu comentava da possibilidade, diante da decisão do Pedro Fernandes de ser ministro do Temer, de o PTB quebrar essa aliança com o PCdoB aqui, com o governo Flávio Dino no Maranhão. Mas aí já tem a confirmação que o Pedro Fernandes já teria dado essa declaração, que independente disso, o PTB continua na base do Flávio Dino aqui no Maranhão. E outra coisa, o Pedro Fernandes sabe, ele está atendendo aí um acordo feito com o partido, do partido com o Temer, né? Então, o Pedro Fernandes sabe que essa coisa de ministro é passageira. Essa coisa de ministério é passageira. E ele vislumbra aqui o futuro aqui no Maranhão. O Pedro Fernandes, dessa situação toda, ele vai ser ministro, atende a um chamado do partido. O partido fechou com o Temer. Ele foi indicado, ele não vai dizer não para o partido. Então ele assume, mas o Pedro Fernandes vai assumir sabendo que não é uma coisa por muito tempo. Ele pode passar 3 meses, 4 meses, 5 meses, ou pode ficar até a eleição, mas ele sabe que o governo Temer não tem, é um governo fraco, é um governo reprovado pela maioria da população. Ele sabe que ele vai sofrer um desgaste. A coragem, eu parabenizo aqui o Pedro Fernandes até pela coragem. Primeiro, de ter a coragem de ser ministro de um governo golpista. A coragem de ser ministro de um governo aprovado por quase 100%, ou reprovado por quase 100% da população brasileira. Uma reprovação recorde. Então, eu acho o Pedro Fernandes corajoso, porque ele vai sofrer um desgaste. Vai procurar fazer um trabalho sério, já que ele é um técnico competente, ele vai procurar mostrar trabalho, se sobressair à frente do Ministério. Mas ele tem a consciência de que vai sofrer um desgaste, tem um ônus. Pode ter o bônus, mas vai ter o ônus de ser ministro de um governo golpista, de um governo reprovado pela população. Mas o Pedro Fernandes, com a experiência que ele tem na política, ele sabe que o Temer tem os dias contados, o governo do Temer tem os dias contados. Ele vai aproveitar para ter aí uma projeção enquanto ministro, fazer um bom trabalho, né? Independente de problemas, que a imprensa vai, quando se assume um cargo, aí a imprensa vai procurar saber, principalmente das coisas negativas. Mas o Pedro Fernandes, ele não deixaria, ele não seria louco de sair da base do governo. Primeiro, o filho está no governo, né? O Pedro Lucas, vereador, está no governo. Então ele não perderia esse espaço do governo, sabendo que o Flávio Dino tem 63% de aprovação pela população, está liderando as pesquisas com 60%, com a possibilidade de vencer a eleição no primeiro turno. Portanto, o Flávio Dino teria mais 4 anos garantidos, seriam mais 4 anos garantidos do PTB no governo, porque se apoiar vai ter vaga no continuar no governo, se o Flávio Dino for reeleito. Então o Pedro Fernandes, ele não seria louco de cair numa aventura, de abandonar aqui o governo Flávio Dino e se entregar de corpo e alma ao governo do Temer. Outra coisa, não faz sentido também o Pedro Fernandes apoiar, de repente, a candidatura da oligarquia, porque ele, como político, que a gente fala experimentado, sabe que Rosana Sarney tem muitas limitações. Que se ela entrar para disputar o governo, vai encontrar muita dificuldade para sair vencedora diante desse favoritismo do Flávio. Então é por isso que o Pedro Fernandes disse que, olha, vai para o Ministério, mas o PTB não sai aqui, não rompe a aliança com o Flávio Dino do Maranhão. Então o Pedro Fernandes está pensando no futuro. Ele não está pensando agora porque ele sabe que vai cumprir uma determinação do partido e que o governo Temer tem aí um prazo de validade. Mas obviamente que o Pedro Fernandes vai sofrer aí um desgaste, mas ele confirma que mantém essa aliança com o governo Flávio Dino aqui no Maranhão.
tá? Aí ele deve estar preparado para enfrentar esse desgaste que ele vai sofrer aí como ministro. E acho que ele vai tentar se sobressair nesse momento crítico, né, de desmonte aí da CLT, um momento crítico para o governo e diante aí dessa questão agora da reforma da Previdência, que o governo quer empurrar a goela abaixo, inclusive forçando os governadores a apoiarem a reforma sob pena de não terem mais financiamento, dinheiro da Caixa Econômica e do Banco do Brasil, né? E aí está uma briga danada dos governadores do Nordeste com esse destrambelhado do Marum, aí da articulação política ou desarticulação política do governo Temer. Muito bem, minha gente. Olha, agora em São Luís do Maranhão são 23 horas e 35 minutos, né? 23 horas e 35 minutos. Eu vou já aqui para ver se temos mais recados aqui dos nossos ouvintes aqui para destacar também aqui no nosso bate-papo aqui desta noite. Olha, ontem eu destaquei aqui só para confirmar. Na verdade, não cheguei a destacar porque foi depois do nosso bate-papo de ontem. Olha, soldado dos 50 bis é morto a tiro no Parque Alvorada em Imperatriz. Aqui é a imagem do soldado lá dos 50 bis de Imperatriz, que reagiu a um assalto e foi morto ontem lá em Imperatriz. O jovem, identificado como Rodolfo Rabelo, foi alvejado por um disparo de arma de fogo no bairro Parque Alvorada 2, por volta das 23 horas de ontem, né, de quarta-feira, exatamente no momento em que a gente encerrava aqui ontem o nosso bate-papo. De acordo com informações, a vítima é militar do 50 bis. Ele ainda chegou a ser socorrido, mas morreu ao dar entrada no Hospital Municipal de Imperatriz. Rodolfo Rabelo, natural de Paragominas, teria reagido ao assalto. Ocorrência lamentável na noite de ontem, lá na cidade de Imperatriz, lá no parque Alvorada. Vamos aqui para o nosso Facebook, né? Buscando aqui mais recados aqui dos nossos ouvintes, dos nossos amigos. Na verdade, ouvintes de manhã, né? Do Comando da Manhã. Aqui à noite, temos aqui um vídeo, poderia até falar de telespectadores, né? De amigos que interagem, né? Toda noite aqui nesse nosso bate-papo ao vivo. Lembrando que amanhã estarei ao vivo na Timbira, né, das 8 às 11 horas da manhã, aí com o nosso programa Comando da Manhã. Olha o Edmilson Carvalho, olha, o Pedro Fernandes não vai se candidatar e renovar o mandato. Boa noite, meu craque. Olha, a tendência é essa, né, Edmilson? A tendência é de ele ser candidato. E se for candidato, ele tem um prazo para deixar o ministério, não é? Certamente ele será candidato para renovar o mandato, não é? Ah, valeu, Edmilson. Bem lembrado aqui. Ele é candidato, sim, né? Pelas informações do Pedro Fernandes, é candidato novamente a deputado federal. E aí ele vai ter um prazo para deixar aí o ministério. É por isso que ele sabe que a passagem dele pelo ministério é rápida, não é coisa demorada. Então o Pedro Fernandes não seria maluco de romper aqui com o governo Flávio Dino, sabendo que vai ser candidato e que vai ser candidato ao lado de um governador que está liderando aí as pesquisas, né? Então ele não seria louco de romper para ir para uma aventura, né? Olha, a Catiana Raquel Ferreira, né? Boa noite, Gil, estamos no ar. Catiana Raquel está lá na Coab, né? Catiana, um abraço para você, para toda a família. Obrigado por estar aqui todas as noites aqui no nosso bate-papo. Márcio Leonardo, boa noite, meu amigo. Pedro Fernandes não será candidato. O candidato será Pedro Lucas. Ah, então está aqui o Márcio. Eu não sabia desse detalhe, né? Eu não sabia desse detalhe. Márcio Leonardo está dizendo: Pedro Fernandes não será candidato. O candidato será Pedro Lucas, com Pedro Fernandes no ministério. Eu não acredito que Temer... Deixa eu ver aqui. Então, Pedro Fernandes não vai ser candidato, vai ficar no ministério, e o Pedro Lucas é quem será aí o candidato, segundo aqui o Márcio Leonardo, né? Deixa eu ver aqui. Voltando aqui, ele diz o seguinte: olha, eu não acredito que Temer vai ajudar os adversários do MDB pelo país. Não, obviamente que não vai, né? E nós estamos aqui... Não estamos falando que o Temer vai ajudar a candidatura do Flávio Dino, muito pelo contrário. Candidato do Temer, no Maranhão, ou a candidata, se for candidata,
é Rosana Sarney ou outro. Se ela não for candidata, deve ter outro aí de peso do grupo, não é? Mas a não ser que haja uma exigência lá do Temer para rompimento aqui no Maranhão. Aí já é uma coisa para ser tratada a direção do partido, não é? Mas se depender do Pedro Fernandes, mantém a aliança com o Flávio aqui no Maranhão. Olha, vamos ver quem vai ser enganado. Lembrando que o PSDB já demandou, preferiram perder o cargo de vice-governador. Olha, e o PSDB com Roberto Rocha não vai a lugar nenhum, viu, aqui no Maranhão. O PSDB foi esvaziado, o Brandão saiu, pegou 23 prefeitos, levou todo mundo para onde? Para o PRB. Então o PSDB aqui no Maranhão, com a liderança Roberto Rocha, vai ficar aí no fundo do poço, né? Olha, o Gilberto Leda está aqui, é blogueiro, está dizendo, olha, Pedro Fernandes não será candidato, amigo. Candidato será o filho dele, Pedro Lucas Fernandes. Pois é, o Gilberto Leda, é o que está informando aqui o nosso amigo Márcio Leonardo, né? Eu não sabia desse detalhe, né? Então, Pedro Lucas, Pedro Fernandes não será candidato, ele permanece no ministério e o Pedro Lucas é o filho, vai ser o candidato. Segundo aqui as informações do Márcio Leonardo, confirmada aqui pelo Gilberto Leda, né? Que Pedro Fernandes vai permanecer no ministério e o Pedro Lucas será o candidato, né? Mas tem essa informação, né, Gilberto Leda, de que o Pedro Fernandes teria declarado que continua com o governo Flávio Dino aqui no Maranhão, né? Que vai permanecer no governo do Temer, mas que não teria interesse aqui de abandonar o governo, né? A não ser que ele mude de ideia, mas não seria essa a intenção aí do Pedro Fernandes, né? Olha a Gardênia Pereira, cheguei, boa noite, Gilberto, boa noite, Gardênia, um grande abraço, obrigado. Márcio Leonardo diz o seguinte: Pedro Lucas sai do governo estadual para disputar a vaga no lugar do pai e apoiar o MDB. Os partidos estão sendo divididos por cima, está dizendo aqui o Márcio Leonardo. A Gardênia Pereira: política no Brasil é diplomacia, diz a Gardênia. O Gilberto Leda diz aqui o seguinte, exatamente, tá no blog aí: Pedro Fernandes não garante desembarque do PTB da base de Flávio. Está aqui. Está no próprio blog aí do Gilberto Leda, ele está aqui passando aqui a informação. Pedro Fernandes não garante desembarque do PTB da base de Flávio Dino. É aquilo que eu falava aqui, de que o Pedro Fernandes não seria louco, não é? Diante dessa possibilidade de o Flávio Dino ser eleito ainda no primeiro turno, o interessante seria manter o PTB no governo, porque o governo Temer tem aí um prazo de validade, né? Mas está aí essa informação sendo confirmada. Pedro Fernandes não garante desembarque do PTB da base de Flávio Dino. Vai ficar uma coisa também meio estranha, né? Até para explicar para o eleitor. Pedro Fernandes aqui é aliado, né? O PTB está na base do governo, mas ele está lá no governo do Temer, que pode apoiar, e que a candidata aqui do Temer do Maranhão é a Roseana. E se for candidata, deve ter o apoio do Temer. E aí como ficaria o Pedro Fernandes? Ministro do Temer, mas que não vai apoiar a Roseana. Mas o Pedro Fernandes, ele está pensando, na verdade, aqui no futuro, né? Está trabalhando aí a coisa politicamente com cuidado, para não perder esse espaço também aí no governo Flávio Dino, tá certo? Então são essas informações da noite, a gente fecha com essa informação aí da política, né? Geralmente aqui à noite nós vamos debater aí os assuntos aí da cidade, né? Que são destaques aí da cidade, e também aqui a política, debatendo também a política, e a partir de amanhã eu vou trazer entrevistas com alguns políticos aqui também para a gente assistir aqui, né? Porque a gente tem condições de assistir. Amanhã eu vou tentar trazer aqui o Cândido Barros, manter contato com outros políticos, até para a gente analisar um pouco aí essa situação aí da conjuntura, o momento das definições. Vamos trazer também toda noite aqui vídeos, né, gravações aqui, entrevistas, para a gente trazer e discutir aqui, né, nesse nosso bate-papo aqui de todas as noites. Só dá uma olhada aqui, porque tem muitos recados, que mensagens de amigos que não aparecem, amigos e amigas que não aparecem ali no celular, né? Vamos dar uma checada aqui.
aqui o link aí do Gilberto Leda. Pedro Fernandes não garante desembarque do PTB da base de Flávio Dino. Sandro Moraes está acompanhando, tem a Cláudia Codó, tem a Fátima Silva, Genilda Pimentel, Castelo, professor Castelo, Ana Célia, do Batalhão de Choque da Polícia, Auxiliadora Costa, Roberto César, Marcelo Coelho, grande, secretário, né? Secretário Marcelo Coelho, um abraço, secretário, obrigado aí. Trazer uma entrevista aí com o secretário para a gente acompanhar também aqui desse nosso bate-papo, né? Olha, o Galianoni também tá ligado, ó, ligado no amigo, rapaz, tá ligado aqui no nosso bate-papo, né, Galianoni? Um grande abraço, obrigado, hein? Todas as noites aqui no nosso bate-papo. Olha, tem Silvino, rapaz, já falei do Silvino aqui, né? Abílio Costa, Edson Cruz, Wendel Frazão, rapaz, tem gente demais aqui acompanhando, né? Tem mais 67 aqui curtindo aqui o nosso bate-papo. Já falei da Gardênia Pereira, tá certo? Tem muitos comentários que vão aparecer aqui após o nosso bate-papo, né? Depois que a gente encerra, é que a gente vai ter acesso, né, aqui a alguns comentários, participações de amigos e amigas, né? Olha, o Marcelo Coelho, vamos sim, é isso aí, Marcelo, vamos aqui fazer aqui uma entrevista aí de 10 minutos aí, um vídeo, né, pra gente acompanhar aqui e analisar também aqui à noite. É interessante, a partir de agora também eu vou trazer entrevistas aqui para esse nosso bate-papo, para que a gente possa também analisar o que dizem secretários, políticos, enfim, nesse momento, né? Muito bem, minha gente, olha, vamos confirmando aqui, agora são 23 horas e 46 minutos e estamos agora chegando aqui ao fim desse nosso bate-papo neste dia 29. Hoje começamos quase que no horário, né? Aqui é para começar às 22h30 e aí já fomos começar às 22h45, mais ou menos, né? Ó, vamos também gravar com o governador Flávio Dino aqui uma entrevista para o nosso bate-papo, né? Trazer aqui uns 10 minutos aí do governador Flávio Dino para a gente analisar também aqui e discutir aqui nesse nosso bate-papo de toda noite aqui direto da redação do blog. Então toda noite a gente vai ter aqui um entrevistado nesse nosso bate-papo. Vamos criar condições de trazer ao vivo, né? Interessante é trazer um entrevistado aqui ao vivo para a redação do blog, porque aí quem está acompanhando vai poder também interagir, né? Nós vamos fazer alguns convites. Eu não sei, nesse horário da noite, às 10h30, quem pode vir para o São Cristóvão nesse horário para bater papo ao vivo aqui na redação do blog. Quem puder vir ao vivo, melhor, né? Porque aí já tem uma interação maior e quem está acompanhando pode perguntar, pode questionar, enfim, fica uma coisa até mais dinâmica, né? Em vez de trazer gravado, às vezes um ao vivo, para que a gente possa ter aí as pessoas também aqui participando. Tá certo, minha gente? É isso então. Olha, amanhã, dia 29, sexta-feira, eu estarei, se Deus quiser, novamente aqui, a partir das 22 horas e 30 minutos, aqui nesse nosso bate-papo, né? No resumo, trazendo todas as informações e discutindo aqui com você, e você trazendo informações também aqui para esse nosso bate-papo de todas as noites. Lembrando que amanhã, a partir de 8 horas da manhã até às 11 horas, eu estarei ao vivo na Rádio Timbira, radiotimbira.ma.gov.br, aí no Rádio AM é 1290, você acompanha, participa do programa Comando da Manhã, a Tribuna Popular Serviço da Comunidade. Programa Comando, que você ouve essa vinhetinha aqui, rapaz. Eu comecei hoje aqui o nosso bate-papo com a vinheta do Gilberto Lima. Vamos trazer toda noite também a vinhetinha, né? Essa é a vinheta. A vinhetinha lá no programa Comando da Manhã, viu? A voz do rádio, a voz do povo, Gilberto Lima, rasgando o verbo, a voz do rádio, a voz do povo. Muito bem, minha gente, rasgando o verbo lá no Comando da Manhã.
Rasgando o Verbo, todas as manhãs, das 8 às 11 horas da manhã, aí na nossa Rádio Timbira, e também Rasgando o Verbo aqui toda noite, a partir das 22 horas, aqui nesse nosso bate-papo ao vivo, aqui pelo Facebook, tá bom? Então fica o convite, acompanhe amanhã, a partir de 8 horas, o programa Comando da Manhã, na Rádio Timbira, à noite, a partir das 22h30, aqui esse nosso bate-papo. E amanhã, a qualquer momento aí, à tarde, né, principalmente à tarde, estarei ao vivo pelo Facebook falando das comunidades, né? Todo dia, hoje não deu para sair, que eu tive algumas atividades agora à tarde, não deu para acompanhar, mas amanhã estaremos acompanhando a movimentação em algumas áreas da cidade, e a qualquer momento eu estarei ao vivo, sempre ao vivo, de qualquer ponto da cidade, trazendo informações para você. E à noite, o nosso encontro aqui, a partir de 22 horas e 30 minutos, tá bom? Uma boa noite para os amigos e amigas aí em qualquer lugar do Maranhão, do Brasil e do mundo, uma ótima sexta-feira e encontro marcado amanhã a partir de 22h30, tá bom? Tá aí um bom sono, fica aí com a graça, a proteção de Deus, de todos os santos, de todos os anjos e da Virgem Maria. Um grande abraço, né? Boa noite São Luís, boa noite Maranhão, boa noite amigos e amigas de todo o Brasil.